Saiade, pedacinho, como é que é as entradas aqui? O que é feito agora daqueles beijos que eu te dei? Isso. Aquele amor cheio de ilusão que foi a razão do nosso querer. Pra onde foram tantas promessas que me fizesse? Importando que o nosso amor viesse a morrer. Talvez com outro estejas vivendo bem mais feliz, dizendo ainda que nunca houve amor entre nós, pois tu sonhavas com a riqueza. Se a meu lado muito sofrestes, o meu desejo é que vivas melhor. Vá com Deus, sejas feliz com o seu amado. Vens aqui.